a CSPMBM vence por 2-1 de virada o time da Cacemes pela categoria principal. Já no segundo jogo, pela categoria veterano, o time do Simpol vence por 6-3 o time da Cacemes. A CSPMBM e Cacemes jogam pela categoria principal. A partida segue parelho nos minutos iniciais, com forte marcação da CSPMBM contra o time bem entrosado da Cacemes. Aos 22 minutos do primeiro tempo, Cacemes acerta um forte chute e abre o placar 1-0. No início do segundo tempo, a CSPMBM marca o seu gol de empate 1-1. Em jogada individual, a CSPMBM vira a partida 2-1. Fim de partida, vitória da CSPMBM. O time foi guerreiro, o time buscou o resultado todo momento. Infelizmente, em duas bobeiras, a gente acabou levando os dois gols. Garra, força e nunca desistir. A gente saiu atrás e buscamos uma virada e ganhamos agora. Cacemes e Simpol se enfrentam pela categoria veterano. Simpol abre o placar com um bonito gol do meio de campo, 1-0. O segundo gol sai com um forte chute cruzado no canto do goleiro. Um minuto depois, mais um chute indefensável, 3-0 Simpol. Ainda no primeiro tempo, Cacemes marca o seu gol, 3-1. Cacemes vai atrás do resultado e faz o seu segundo gol, 3-2. Em uma falta muito bem cobrada, Simpol marca o quarto gol, 4-2. Minutos depois, Simpol guarda mais um, 5-2. O Simpol marca o sexto gol de letra, aumentando a goleada sobre a Cacemes. O time da Cacemes tem um tiro livre direto e converte o gol, 6-3. Estamos tranquilos, classificar a gente vai classificar, nós temos 9 pontos, entendeu? Temos 3 vitórias e está tudo embolado o grupo. A classificação está bem próxima, né? Há muita garra, determinação e a equipe, né? A equipe forte.